Oi gente, tudo bem? Meu nome é Lara, eu faço parte da monitoria do S4 e hoje eu vou explicar para vocês como que faz a aferição da pressão arterial, tá certo? Primeiramente, a gente tem que fazer algumas indicações ao paciente, né, como ele deve se portar e algumas perguntinhas. Primeiramente, pedir para o paciente se encostar na cadeira, não deixar as pernas cruzadas, tentar encostar os pés no chão e fazer algumas perguntinhas, como se ele ingeriu bebidas alcoólicas, bebidas energéticas, se ele está com a bexiga cheia, passou por algum estresse por agora e se veio caminhando ou de bicicleta até a unidade de saúde que ele se encontra. Então a gente vai começar pelo método palpatório, tá certo? Primeiro a gente vai palpar o pulso radial aqui e vamos inflar até pararmos de sentir o pulso radial. Isso nós fazemos para estimar a pressão sistólica, tá certo? Pronto, parei de sentir o pulso radial dela e desinflo aqui. Gente, agora a gente vai fazer um método auscultatório, certo? E nós iremos inflar 30 milímetros de mercúrio a mais do valor estimado pela palpação do pulso radial. Como eu parei de sentir no 120, eu vou inflar até o 150. Pronto. E devagar eu vou desinflando. Pronto, gente. Após inflar, como eu falei pra vocês, o aparecimento do primeiro som vai corresponder à pressão sistólica e o desaparecimento do som vai corresponder à pressão diastólica. Foco aórtico, foco pulmonar, aórtico acessório, tricúspide e mitral. Oi gente, meu nome é Júlia e eu vou ensinar a fazer as manobras vagais. A primeira manobra é a manobra de Valsalva modificada. Essa manobra a gente faz quando o paciente está com taquicardia supraventricular estável. E a gente tem que fazer em um ambiente seguro com o paciente monitorizado. Então, primeiro eu tenho que explicar ao paciente o que vai ser realizado. Então, a gente precisa que o paciente segure um êmbolo com aproximadamente 10 milímetros e ele vai soprar esse êmbolo por 15 a 30 segundos. E depois disso, nós vamos fazer a eversão e a elevação das pernas do paciente. Certo? Pode soprar, por favor. Aí a gente vai contar o período de 15 segundos e vai everter e elevar as pernas do paciente. Com isso, a frequência cardíaca vai se estabilizar e o ritmo vai voltar a ser sinusal. Certo? Essa é a primeira manobra. A segunda manobra é a massagem do seio carotídeo. Então, a segunda manobra vagal é a massagem ou compressão do seio carotídeo. E ela é realizada após a manobra de Valsalva não ter sido bem sucedida, não conseguiu reverter a taquicardia supraventricular estável. Então, primeiro nós perguntamos ao paciente se ele tem alguma doença aterosclerótica, se ele teve AVC prévio ou outras comorbidades. Nós vamos primeiro fazer a ausculta, localizando aqui a mandíbula e procurando por sopros. Em ambos os lados. Se o paciente não tiver sopros, não tiver outras comorbidades, nós vamos realizar a manobra. Primeiro, nós vamos, com 2 dedos, nós vamos fazer a massagem por aproximadamente 15 segundos e avaliar se o paciente voltou ao ritmo sinusal e à frequência cardíaca.